Segunda semifinal, entrando no gramado do Arruda, Fair Play e Atlético de Madrid. Na tela do Arena Esportes, aqui todo mundo vê. Vamos conferir o Fair Play para a segunda semifinal. Goleiro 1, Gomes. 2, Wellington. 14, BRT. 31, Anderson. 12, Pedro. 8, Herbie. 7, Kennedy. 10, Thiago. 11, Adeilson. 43, Dezinho. 100, Fabinho. No banco, 5, Agostinho. Vamos conferir o Atlético de Madrid. 1, Leandro é o goleiro. 6, Leonilson. 16, Milton. 4, para Arroz. 92, Arthur. 8, Negão. 7, Natan. 11, Marconi. 9, Luiz Carlos. 10, Renatinho. 9, Erifit T. Esse é o time do Atlético no banco. 5, Boró. 29, Marlon. 34, Gabriel. Pedro, atleta do Fair Play, aqui na tela do Arena. E aí, Pedro, promete vitória e o time chega nessa final? Com certeza, confiante. Foi até bom, porque aquela goga de fofo gaúcho ganhou, né? Aí eu vou, ele vai ver o que é que vai ser. A revanche aí, ó. É pau e choque. Beleza. Wellington, mais um atleta do Fair Play. Aí, Wellington preparado. O time do Best of the Best já está na final. Vai ser o encontro com o Helena Grande? Bom dia, com certeza. Também estamos preparados, vamos enfrentar um grande adversário, mas rumo à vitória para a gente chegar à final e ser campeão, se Deus quiser. Tamo junto. Do meu lado, atacante Erifit é o artilheiro da Arena, aqui na tela do Arena. Erifit, preparado para o jogo e o Atlético de Madrid buscando essa final? Com certeza, a gente passou o ano todo treinando e pegar uma decisão dessa aqui, o Arrudão, o maior estádio de Pernambuco. A gente tá preparado sim, é um ano. Promete gol? Prometo não, é certeza. Leandro, paredão do time do Atlético de Madrid. E aí, Leandro, preparado pra defender tudo hoje? Preparado, fechar o gol, pra não passar nada. E sair daqui campeão. Para lá. Apesar de aqui, ó, meu técnico aqui, ó. Tá de parabéns, viu? E esse título vai vir pra você, meu. Em nome de Jesus. Rola a bola, começa a segunda semifinal. Fair Play contra o Atlético de Madrid. Na tela do Arena Esportes, todo mundo vê. Toca a bola, Anderson. É o time do Fair Play nos primeiros toques no começo do jogo. Bola aqui para o Wellington. Tentativa do passe do Wellington. É lateral. Já batido. Tentativa do passe, bola fica na defesa da equipe do Atlético de Madrid. Renatinho, lá vai Renatinho, joga a bola pelo meio, tentativa da jogada, o passe. Vem para o camisa número 8, Negão, foi desarmado. A bola ali no meio fica com Kennedy. Kennedy para Herbie, vai tocando bola, a equipe do Fair Play. Por baixo, chegou a marcação, Renatinho, deixou curta. Jogada com Leonilson. Leonilson vai atacando o time do Atlético de Madrid. Bola atrás. Leonilson para Renatinho. Vem a marcação para cima dele. Renatinho protege. Atrás. Tentativa do passe. Erra o Arroz. É lateral. Posse de bola para o Fair Play. Bate lateral o time do Fair Play. Camisa 100, hein? Fabinho foi desarmado lá, o Pedro. A bola vai sobrando ainda com o time do Atlético. Por baixo chegou a defesa. Chegou bem Anderson, não consegue dominar. É lateral, posse de bola para o Atlético. Foi o Fabinho que estava lá querendo dominar essa bola. Na cobrança do lateral, Arthur arremessa. E a bola foi de graça, né? Mais um lateral para a equipe do Fair Play. Pedro na cobrança, camisa 12. Pedro, tentativa ali do passe para o... Quem tá lá? O Fabinho.
tentativa do passe, a bola fica no meio. Lá vai Renatinho, Renatinho, ligação para Erifite, tentativa, chegou o Wellington. Chegou na frente aqui do Arthur, lá vai o Wellington, brigou pela bola, ganhou o Arthur. Arthur e o Wellington, por baixo, Wellington, joga a bola para a lateral. Olha o caos instalado na área do time do Fair Play. Vai, olha quanta gente na área, hein? Quanta gente, é o caos. Lá vai Arthur. Arthur, me ajuda a te ajudar, Arthur. Aí fica difícil. O cruzamento foi pra fora. Arena Esportes, todo mundo vê. Sai jogando curto o goleiro Gomes. Gomes pra Anderson. Anderson pra Pedro. Pediu ali no meio, recebeu Herbie. Lá vai Herbie, levanta a cabeça. Tá pedindo ali pelo meio o Thiago, ele prefere jogada no comando de ataque. A tentativa era para Adeilson. Bola fica atrás, o goleiro vai atrás dela. Leandro, meu xará, Leandro. Deixa a bola para a saída de jogo do time do Atlético de Madrid. Lá vai Leonilson. Lançamento para ele. Erifite tenta jogada por baixo, desarmado. Bem na bola, Anderson. Anderson entregou, lá vem o time no contra-ataque do Fair Play. Tenta o lançamento, tira a defesa. Tirou Leonilson. Ela vai caindo aqui. Vai correndo atrás dela o Adeilson. Não consegue a lateral. E por último, bateu no Adeilson, né? O Adeilson podia deixar essa bola sair. Bate lateral a equipe do Atlético. Arthur. A tentativa foi para o Marconi, não conseguiu dominar. Bate lateral Wellington. Estica, tira Negão. Negão para Erifite. Erifite faz a parede por baixo, bem demais o BRT, meu amigo. BRT não tem brincadeira não, viu? BRT na bola, tira. Lançamento, a bola bateu no Arthur, saiu para a lateral. BRT é aqueles ônibus integrados, né? É, rapaz, o zagueirão da equipe do Fair Play tem o vulgo, o apelido de BRT. Curioso, depois eu vou saber, rapaz. Eu acho o máximo barato esses apelidos, viu? BRT. É o zagueirão do Fair Play. Lá vai o Thiago. Tentativa do passe. Erra. Lateral para a equipe do Atlético de Madrid. Vai adiantando, ganhando alguns centímetros. Joga a bola para Erifite. O artilheiro Erifite. Foi desarmado pelo Wellington. A bola fica com o Fabinho. Fabinho deixa atrás. Vai tocando bola a equipe do Fair Play. Tabelinha bonita. Lá vai Kennedy. Kennedy tentativa. A bola bateu no Natan. Ainda sobra com o Kennedy de calcanhar para Adeilson. Adeilson no meio. Boa bola. Jogadaça. Fabinho. E entrega o jogo para Pedro. Pedro pela esquerda. Cruzamento do Pedro. Vai chegando. Olha o desvio. Toca o gol, saiu, a bola vai entrando! Gol! Dezinho do Fair Play! Que bola do Pedro! Deixou o Dezinho cara a cara. Leandro saiu, aquele toque sutil. Toque de quem sabe, o matador! Aí é gol do Dezinho! Bola na rede do Atlético! Dezinho é o nome do gol! 1 a 0 Fair Play! Que categoria, hein, Dezinho? Que categoria pra tirar Leandro da jogada! E o Atlético de Madrid vem pra cima. Lá vem Arthur, lado esquerdo. Passou o Renatinho. Arthur prefere jogar na contramão. Deixa a bola atrás com o Negão. Negão levanta a cabeça. Lá vai Negão. Pra cima da marcação do Adeilson. Entrega a bola para Arthur. Se desloca aqui na esquerda. Aí ele prefere o lançamento ali na entrada da área. Anderson tira. Olha o contra-ataque. Que bola do Fabinho. A intenção era do Adeilson. Bem demais o Negão. A bola vai sobrar com o Renatinho. Renatinho toca de cabeça. Lá vem o time do Atlético. Resposta. Renatinho vai daí. Renatinho trouxe a bola. Pé direito. Renatinho. Tá na área. Pra cima do Anderson. Passou. Linha de fundo. Cruzamento. Tira Pedro. Sobrou. Olha o chute. Gol do Atlético! Leonilson! Que bomba de pé direito! Pegou o rebote no cruzamento do Renatinho, que fez uma grande jogada. A zaga tirou. Aí o Leonilson veio de trás. Bateu cruzado, não deu pro goleiro Gomes. Tá empatado o jogo na segunda semifinal. Bom jogo. Um para o Fair Play, um para o Atlético. Leonilson é o nome do gol. Parece que o camisa 8 do Fair Play, o Herbie, não vai dar mais para ele, né? O Agostinho, camisa 5, vai entrando. Bola fica na defesa. Tira BRT.
Bola vai sobrar com o Arthur. Arthur, bom passe para Renatinho. Vai, Renatinho. Dominou Renatinho. Marcação em cima dele do Thiago. Descola o passe para Leonilson, autor do gol. Deixou Leonilson. Aí tenta a jogada. Ali no meio. A bola fica na defesa do time do Fair Play. Esse aí é o camisa 100. O Fabinho foi desarmado. Olha o Arifit. Pra ele, Erifit deixou, a bola vai chegar na entrada da área, por baixo, tira o Wellington. Era o Marconi que estava chegando. O bom passe do Luiz Carlos, né? Não deu ali no meio. Primeiro foi o Luiz Carlos que deixou essa bola pro Erifit. Jogo é bom, hein? Jogo é bom. Bate o impedimento errado, hein? Sai errado o time do Fair Play. Tentativa do Leonilson. Ficou no chão, bola do time do Fair Play. Na cobrança do Pedro. Pedro, lateral batido para Dezinho, autor do gol. Chega primeiro Leonilson. De um lado, Leonilson, gol do Atlético. Do outro, Dezinho, gol do Fair Play. Vai bater o lateral Pedro. Pedro entrega a bola para Thiago. Tentativa para Dezinho. Dois em cima dele, hein? Dois, Leonilson e o Arroz. Falta. Sanduíche para cima do Dezinho. Jogo terminando empatado, vamos para pênaltis. Duas cobranças de cada lado. É o regulamento do Torneio dos Amigos na sua quinta edição. Ano 5. Lá vem bola na área, hein? Olha o Fair Play, bola quicando. Leandro segura na pequena área. Aí o Leandro procura, se desloca aqui o Renatinho. Bom domínio do camisa 10 do Atlético de Madrid. Lá vai Renatinho, colocou na frente. Mas o Wellington bem demais na marcação. Tá valendo tudo, disse o Rodrigo Pereira. A bola fica com bola do Thiago na área. Segura, Leandro. Pegou bem, Leandro. Aí o Leandro joga a bola com o Arthur. Arthur sinaliza. Abriu para receber o Marconi. Devolve bola para Arthur. Arthur para Renatinho. Renatinho dominou para cima da marcação do Thiago. Falta. Chegou por baixo. Calçando o Renatinho. Já bate rápido o Marconi. Marconi com Arthur. Arthur vira o jogo para Leonilson. Lá vai o autor do gol do Atlético. Leonilson ultrapassa a linha que divide o gramado. Vai pelo meio. Leonilson joga daça, mas o passe não foi bom. Fica a bola ali no meio com Agostinho. Agostinho deixou atrás. Bola para BRT. BRT para Agostinho. Agostinho faz o giro. Lá vai Agostinho. Agostinho deixou a bola para Wellington. Wellington no meio. Vem para receber Fabinho. Fabinho levanta a cabeça. Que bola. Aliás, quem estava na jogada foi o Kennedy, né? A bola vai sobrar com Agostinho. Lá vai Agostinho. Contra três. Fez o corte. Segue o jogo. Não houve falta. Lá vem contra-ataque. É da equipe do Atlético. Renatinho para Erifit. Estica a perna. BRT tira. Na sequência, o Wellington ficou no chão. Tá valendo. Deu vantagem. Vem Anderson. Entregou para Pedro. Pedro recebe. Vai avançando Pedro. Abriu para receber lá o camisa número 100. O Fabinho, ele prefere jogar para Anderson. Inverte o jogo. Que bola, hein, Anderson? Anderson para Wellington. Wellington levanta a cabeça. Entrega a bola para Adeilson. Adeilson faz o corte para cima do Arthur. No meio, que bola. Para Dezinho, fez a parede. Deixou para Wellington na área. Wellington chegou para cima da marcação. Fintou, vai sair um golaço do Wellington. Por baixo, bem demais o Milton. Na hora H, Milton desarma o Wellington. Vai cobrar escanteio. Camisa de número 7 do Fair Play é o Kennedy. Deixou curta. Tabela com o Wellington. Cruzamento do Kennedy. Sobe, Arthur, e tira. Fora da área. Rebote é do time do Fair Play. O Fair Play quer o gol. Quer o gol da virada. Lá o cruzamento. Deixou bola atrás. Gol da virada não. Continua na frente, né? Fabinho deixou a bola para Thiago. Bateu pro gol. Explode na defesa. Colocar na frente de novo, né? Porque 1-0 saiu ganhando o time do Fair Play e o Atlético empatou. O Best of the Best venceu na primeira semifinal 2-0 para cima dos Amigos da Bola. Já está na final do Torneio dos Amigos Ano 5. Lá vai o Wellington, quem vencer vai enfrentá-lo na final. Lá vem boa a bola do Kennedy, Kennedy para Adeilson. Lá vai Adeilson, carrega para o meio, opa, por baixo. O Milton agora chegou com tudo para cima do camisa 11, Adeilson. Falta nele na intermediária ofensiva. Será que tá ali? É o Thiago e Anderson. Anderson com a 31 e o Thiago com a 10. Toma a distância, parece que vai Anderson. Ou é o Thiago? É o Thiago. Bateu mal, a bola explode no Erifit. Corre atrás dela, Fabinho. Ganha a bola pro time do Fair Play. Deixou atrás, é para Pedro. Pedro engana a marcação lá do Luiz Carlos. Lá vai Pedro, entregou por baixo, tirou. Bem demais ali a marcação. Ficou no chão, hein? Ficou no chão o camisa 8, é o Negão. O Negão desarmou
E parece que ele caiu e bateu ali o cotovelo no gramado, né? Contra o solo. Tá sentindo ali o braço, camisa 8, Negão? Tudo ok, né? Graças a Deus lá com o Negão. Bola tá, volta, rola! Teve alteração, né? Alteração no time do Atlético de Madrid, hein? A gente vai confirmar daqui a pouquinho quem entrou. Olha lá, lá vem o time do Atlético. Chute do gol pra fora. Natan, na tentativa do camisa 7. Parece que ficou sentindo, né? Entrou 5, Boró, viu? Boró, camisa 5 no time do Atlético de Madrid. Bate tiro de meta o time do Fair Play. Esse é o Pedro. Pedro que deu assistência pro gol do Dezinho. Olha aí, de novo. Pedro para Dezinho. Aí o Dezinho colocou na frente. Ganha a bola, defesa. Esse aí é o Arroz. Protege bem o Arroz. É só tiro de meta. Estamos no YouTube, canal Arena Esportes, com mais de 80 mil inscritos. Se você não é inscrito ainda, é fácil. Inscreva-se no nosso canal. E é claro, deixa aquele like para o Arena Esportes se propagar, né? Para o YouTube, quem procurar no futebol, né, no segmento futebol, YouTube logo coloca lá o Arena como uma das primeiras opções. Um abraço a todos. A bola fica ali no comando de ataque. É o futebol de várzea, né? Passando na tela do Arena Esporte, isso é para todo mundo através do YouTube. Estamos também no Instagram, né? Acompanha a gente lá no Instagram, tem os gols, as entrevistas. A Alessandra Santos, hoje tá de folga. Aqui no Arruda, aí o Leandro Dantas na narração, JJ Silva nas imagens e James Alcides na edição. Bola fica com o time do Fair Play, erra o passe, autor do gol, Dezinho. Ainda fica com o time do Fair Play, vai a roça, chega arrepiando. A bola vai sobrar com o BRT, opa, BRT, enganado pelo kick. Lá vem Erifito, colocou na frente, Anderson vem tirando. Vai atrás da bola ainda, Anderson, mas o Natan colocou na frente. Opa, a falha do Agostinho, Natan foi pra cima, Agostinho coloca. Coloca a bola para a lateral. Arthur arremessa dentro da área, Erifite vai fazer a parede, hein? Fez a parede, ameaçou bater, não bate, fecharam a marcação, entregou a bola. Olha o Leonilson de novo livre, bateu pro gol, segura Gomes. O Leonilson tava livre dentro da área, tentando um segundo gol. Que jogadaça do Fabinho. Lá vem o camisa 100, Fabinho domina. Bom passe para Thiago. Thiago recebe, faz o giro, deixa a bola de novo com o Fabinho. Fabinho recebe, levanta a cabeça, vai passando aqui o camisa 2, o Wellington. Carregou o Fabinho para Thiago. Thiago tabela no meio, boa jogada para Kennedy. Aí foi desarmado. Natan deixou para Renatinho. Olha o contra-ataque do Atlético. Mas tem mais defensores do Fair Play. Bola para Boró, Boró entrou agora há pouco, faz o corte, Boró, Agostinho desarma o Boró, desabou o Boró, olha o contra-ataque agora do Fair Play, desce o Fair Play, bola para saída de jogo, lá vem Thiago, três dedos, a tentativa era pro Dezinho, pega Leandro, aí o Leandro sai jogando com o Leonilson. Leonilson domina, vai na velocidade o Arroz, hein? Olha o Arroz, olha o zagueirão, Thiago na marcação, por baixo, na bola, disse Rodrigo Pereira. Thiago joga a bola no meio para Agostinho, tem todo o espaço do mundo para pensar, para estudar. Passe curto ali para Kennedy, Kennedy bolão para Pedro, na esquerda tá livre o Pedro, vai para cima do Leonilson. Pedro traz para o meio, pisa na bola, tá todo mundo marcado, ele contra Leonilson, Leonilson toca na bola e ela vai para a lateral. Fair Play tentando novamente ficar à frente do placar. Vai Pedro para Kennedy. Kennedy devolve para Pedro. Foi curta demais a bola. Aí o Leonilson chegou colocando de novo bola para a linha lateral. Vai bater lateral Pedro. 20 minutos de jogo. Pedro na cobrança do lateral, arremessa procurando Dezinho, ele e Arroz. Dezinho faz a proteção, pisou na área, vai para a linha de fundo. Cruzamento, ela vai passar. O Wellington, será que chega primeiro? Leandro. Aí o Leandro sai jogando rapidamente para a saída de jogo do Atlético de Madrid. Lá vai Arthur. Imprime velocidade aqui pelo lado esquerdo, entregou bola atrás para Renatinho. Renatinho habilidoso, carrega, tem velocidade. Lá vai Renatinho, bom passe para ele. Fiti, não conseguiu dominar. Fabinho fica com ela. Fabinho para Thiago. Agora é a vez do Fair Play contra-atacar. Lá vai Thiago, carrega a bola aqui para o lado direito. Pisa, segura, marcação é do Natan. Boa jogada no meio. Bola para Adeilson, quase que esquece da bola. Chega bem Arroz, ficou no chão. Chega Milton, mas houve falta. Falta anterior para a equipe do Atlético de Madrid, né? O Adeilson acabou fazendo falta para cima do Arroz.
Tá no chão, camisa 4. Vai bater falta, Milton. Milton bate com força. Olha o Erifit se deslocando. Saiu da marcação do BRT. Erifit domina, encara frente a frente com o BRT. Aí escorregou. Tira Anderson. Ela vai sobrar com o Thiago. Thiago passe curto para o Wellington. Wellington sai bem da marcação do Arthur. Deixou bola para Thiago. Lá vai Thiago. Não imprime velocidade, Thiago. Aí deixa a bola curta para Adeilson. Adeilson passou do Arthur. Vai para cima do Milton. Passou do Milton. Que jogadaça. Deixou para o Dezinho. Não consegue dominar. Dezinho vem arrepiando o negão. Vai bater lateral Wellington. Arremessa o Wellington, muito alto, bola muito alto ali para o Adeilson, chega o primeiro negão. Lateral de novo, praticamente no mesmo lugar, o tempo vai passando, 22 minutos, se permanecer empate, vamos para os pênaltis. Lá vai Kennedy, ele contra negão, Kennedy segura para o Wellington, linha de fundo, vem levantamento para dentro da área, tira a defesa. A bola vai sobrar com Boró, Boró deixou na saída de jogo, lá vem contra-ataque, lançamento, é para Luiz Carlos, será que chega? Matou na caixa, invadiu a área, aí se desequilibrou para cima do Anderson, driblou, vai sair o golaço, vem na retaguarda, BRT. O best of the best esperando o seu adversário na final. Levantamento na pequena área. Tira a BRT, porque a bola tinha passado do Erifit e também do Gomes. Lá vai Arthur, driblou, passou bem do Adeilson. Olhou para a área. Arthur bateu pro gol, para fora. Tentou pegar o Gomes e desprevenido. É só tiro de meta. Sai jogando aqui com o Wellington. Tem pressa para Agostinho, sinaliza Agostinho, vem lançamento, que bola, é pro Adeilson, ele é rápido, chegou, tá na área, agora saiu um pouquinho da área, invadiu novamente, ele contra negão, opa, pedalou, puxou, pé esquerdo, fecharam a marcação para cima dele, falta do Milton. O Milton, quando vai, não tem freio, hein? O Milton deu uma rasteira no Adeilson na entrada da área, falta perigosa. Tem Anderson, tem ali o Kennedy e também tem o Fabinho. Vamos ver quem vai. O Fabinho já está saindo. Kennedy ou Anderson? Autoriza Rodrigo Pereira. É o Kennedy. Pé direito. Bateu na barreira. A bola bateu na cabeça do Natan. Teve a chance do gol. O time do Fair Play. E se o Fair Play chegar à final com o Best of the Best, dois times com nomes americanizados, né? É. O Fair Play é jogo limpo, né? Traduzindo para o português. Falta! Para cima do Adeilson. Tô bem no inglês, não tô, Jota? É, tô bem. Eu estudei. Eu vim pro jogo, eu estudei, né? Fair Play é o jogo limpo e o Best of the Best é o melhor dos melhores. Tá aí, quase um americano, né, Jota? Falta vai cobrar o time do Fair Play. Vem bola na área, finalzinho do jogo, pode ser o último lance. Adeilson na cobrança, jogou fechada, Leandro tira de soco. Pega a bola, negão, quem sabe o contra-ataque, negão. Que bola nas costas, tá legal. Lá vai o contra-ataque, é Luiz Carlos de calcanhar, deixou atrás. Chegou, vai o time do Atlético, que bola. Prenifit tá impedido, não vale. A bola do Arroz foi incrível. Incrível pro Erifit! O Gomes fez uma grande defesa, mas não valia nada. A Daniela Andrade já tinha levantado a bandeirinha. Apita o final do jogo, Rodrigo Pereira. Final de jogo, 1 para o Fair Play, 1 para o Atlético de Madrid. Vamos para os pênaltis. Vai começar a disputa nos pênaltis. É 2 de cada lado, viu? Curtinho. É um torneio curto, né? Então as cobranças também, poucas cobranças, 2 de cada lado. Primeiro a cobrar é Anderson, camisa 31 do Fair Play. Anderson contra meu xará Leandro. Vamos ver na primeira cobrança, Anderson. Expectativa aqui no Arruda. É a linha mais tênue, né? Entre o céu e o inferno no futebol. Quem faz é o céu, quem perde é o inferno. Lá vai Anderson, vai pra bola, pé esquerdo, pra fora Anderson, bateu com força, mas tirou demais. Confere no replay, Anderson perde o pênalti para o Fair Play. Arthur com a camisa 92,
Ele contra Gomes, vai pra bola, bateu! Gomes! Gomes! Defende o goleiro do Fair Play! A pancada do Arthur, confere no replay, Gomes brilha! Quem vai agora é o Kennedy para o Fair Play, pra bola devagarinho, Kennedy! Gol do Fair Play, goleiro de um lado, bola do outro, sem chance isso para Leandro, 1-0 Fair Play. Agora se o Boró perder, o Fair Play tá na final, tem que fazer para continuar, Boró contra o Gomes que já pegou um, Boró bateu, de novo, paredão Gomes, Gomes brilha na semifinal. Pega as duas cobranças e coloca o Fair Play na final contra o Best of the Best. Dois times com nomes americanos vão fazer a final. Tá aí. E a disputa do terceiro lugar daqui a pouquinho na tela do Arena. Atlético de Madrid, amigos da bola.